goleiro Fernando Prass. É. Tem que ter tranquilidade, porque a gente vai ser cobrado e não dá pra fugir disso, tem que ser cobrado mesmo. Porque não é aceitável o Vasco com esse nível de atuação, com esses resultados em casa. Fernando, essas vaias são justas, são injustas, são precipitadas? São justas na medida que a gente não consegue resultado, né? Mas injustas porque a gente trabalha, a gente quer. Mais do que ninguém, nenhum jogador gosta de vir para campo e ouvir o que a gente está ouvindo. A gente queria ganhar bem, só que as coisas não estão saindo. A gente tem que ter paciência.